Está a gravar. Vais levar na cabeça, Dioguinho. Pois vais. Vais levar na cabeça. Vais levar na cabeça. Pessoal, vamos começar. Vamos ter aqui a atuação dos Juris. Vais levar a calça, Dioguinho. Com a Rita. E vai, vou passar o microfone à Rita. É o que eu tenho a dizer. Dioguinho, eu vi ali a fazer uns airtracks. Um vídeo que tu meteste muito rápido, nada. Estavas mesmo bem. Ou aceleraste o vídeo?